Deus falou comigo tantas coisas no dia de hoje, mas na verdade a minha vontade era deixar tudo que Deus falou de lado, porque Deus tem falado tantas coisas novas desde que eu cheguei aqui, que eu realmente estou em dúvida se eu falo o que Deus me falou, se eu dou liberdade para que o Espírito quer fazer nessa noite. Na verdade nós estamos vivendo um tempo muito preciso. Esse mês nós temos uma palavra profética sobre o mês de outubro, se estendendo até novembro, de que é a presença de Deus no nosso meio. E o que é o derramado Espírito Santo, que é o tema da mensagem dessa noite, o que foi Pentecostes, senão a presença constante de Deus no meio do seu povo? O cumprimento de uma promessa lá de Joel, o cumprimento de uma promessa do próprio Cristo, que falou que não nos deixaria sozinhos, mas que nos enviaria um Consolador, o Espírito da Verdade. E nessa noite, eu quero apenas introduzir, apresentar aquele que tem a responsabilidade de fazer tudo em todos, que é o Espírito Santo. Eu estava durante o louvor e Deus falou muito comigo nessa noite, me lembrando da minha vida. Eu não sei porquê, mas durante todo o dia de hoje o Senhor tem me falado sobre a minha vida. É como se eu olhasse para trás e olhasse para frente e me sentisse mais ou menos no meio da minha história. Vendo aquilo que Deus fez e querendo entender aonde Deus vai me levar. E quando nós estávamos no meio da adoração nessa noite, eu comecei a me lembrar que o meu relacionamento com o Espírito Santo começou muito antes do que o meu conhecimento com a palavra. É impressionante quando eu me lembro disso, quanto eu me emociono. Porque eu me lembro como criança, com a idade do meu filho hoje, em situações bobas, ouvi a voz do Espírito Santo. Para quem não sabe, eu não sou nascido num lar evangélico. Essa experiência, isso que nós fazemos, essa adoração, esse nível de conhecimento, eu não possuía. Mas eu ouvi a voz do Espírito Santo. Eu me lembro de uma vez, numa reunião de oração que havia na casa dos meus pais, num grupo de oração que eles possuíam, eu comecei a sentir tanta presença de Deus, e eu fui tomado pela presença de Deus, e uma pessoa orou por mim e falou assim: você será ainda um pregador da palavra. Eu devia ter meus 8, 9 anos de idade, e Deus falará com você em sonhos, em visões, e você vai ouvir a voz de Deus. E eu me lembro que eu fiquei tão assustado com aquela palavra, era tão forte, era tão poderoso, que eu cheguei na minha casa, fechei a porta do meu quarto e falei assim: Senhor, eu não quero isso, eu não quero ser pregador da palavra, eu tenho vergonha disso, e outra, eu também não quero ficar ouvindo a tua voz, me dá medo, não sei como é. Isso era a oração de uma criança com 8, 9 anos de idade. E eu acredito que por algum tempo Deus respeitou esse pedido que eu fiz. Porque esse Deus que nós conhecemos é tão maravilhoso a maneira como Ele nos trata. E eu procuro falar para as crianças que estão à minha volta, para os meus filhos, para o meu sobrinho, que não tenham medo da presença dEle, porque eu acredito que eu adiei um pouco aquilo que Deus gostaria de ter feito desde a minha infância. Porque o Espírito Santo, Ele não tem idade para agir. E Deus começou a se revelar através do Seu Espírito na minha vida desde a minha infância. Eu tinha muito claro na minha vida, sem conhecer a palavra, aquilo que agradava e o que não agradava a Deus, desde muito cedo. E isso me livrou de muitas situações na minha vida. Inclusive de uma vida religiosa. De cumprimentos de ritos, de obrigações. Eu sempre me relacionei com Deus por amor. E ao mesmo tempo que eu me emociono, eu me entristeço de ver quantas vezes, por conhecer o Espírito Santo, por me relacionar com Ele, eu pedia licença para Ele para algumas coisas. Durante o período de faculdade, durante algumas situações da minha vida, eu falei assim: Espírito Santo, dá licença, eu quero continuar fazendo isso. E eu nunca consegui ser feliz fazendo as coisas que na verdade eu achava que eram legais por um momento, mas que entristeciam a Ele. Porque a gente só é pleno na vida
quando a gente aprende a se relacionar com Deus através da pessoa do Espírito Santo. E isso é uma coisa que nós precisamos entender nessa noite. Ele é uma pessoa, muitas vezes usado através de figuras e de simbologias bíblicas, representando como fogo, como vento, chamado de consolador, de paráclito, mas ele é uma pessoa. É uma pessoa que pode te ouvir, é uma pessoa que te conhece melhor do que você mesmo, e a própria presença de Deus habitando em nós. Não tem como o homem ser pleno na vida sem conhecer isso. Não tem como você encontrar felicidade na sua vida sem se relacionar com o Espírito Santo. Sem o relacionamento com o Espírito Santo, vir à igreja se torna um ato litúrgico ou religioso. Sem relacionamento com o Espírito Santo, você está sujeito a oscilar na sua fé. Sem relacionamento com o Espírito Santo, um dia você está em alta, outro dia você está em baixa. Sem relacionamento com o Espírito Santo não existe um pacto, porque esse pacto que é firmado no momento em que você se encontra com Ele e que você se transborda da presença dEle, te faz jamais ter coragem de recuar, porque é um pacto. E desde que eu me encontrei com Ele, desde que Ele tomou minha vida, não tem condições de nos dias difíceis olhar para trás e falar: não quero mais, porque eu tenho um pacto com Ele nos dias bons e nos dias maus. Nos dias maus eu resisto, e nos dias bons eu glorifico, mas não tem como mudar. Quando eu vejo pessoas oscilando na sua vida como cristão, eu percebo o quanto necessitam da presença do Espírito Santo. O Espírito Santo, ele tem uma característica muito interessante, porque desde que houve a confusão das línguas, lá em Babel, e a gente, eu já falei sobre isso aqui, porque ocorreu isso, porque na verdade, houve em Babel, num momento da história, os homens chegaram a tal ponto de conhecimento, e que achavam que poderiam fazer tantas coisas em conjunto, a soberba do homem se tornou algo tão grande, que eles acharam que podiam se achegar a Deus, e eles se uniram, através de uma soberba, de um orgulho, de uma arrogância, de uma vaidade, de que eles podiam chegar a Deus. E naquele momento Deus então confunde as línguas, segundo a palavra de Deus. Até aquele momento da história todos falavam uma língua, e depois as línguas são confundidas, e cada um começa a falar numa língua, de maneira que eles não se entendiam mais. E o batismo no Espírito Santo, o Pentecostes, que nós vemos descrito lá em Atos capítulo 2, ele vem remir esse momento da história. Deus volta a trazer ao homem o entendimento. Cada um conseguia se ouvir falar na sua própria língua. Árabes, judeus, gregos, romanos, todos que estavam ali reunidos se ouviam falar na sua própria língua. O que o batismo no Espírito Santo produz? É identidade, é uma mesma direção. O que o batismo no Espírito Santo produz é a capacidade da gente se relacionar apesar das diferenças. O que o batismo no Espírito Santo produz é uma tolerância às divergências que existem entre um e outro. Quando eu vejo pessoas vivendo na época que nós vivemos, e cada vez mais a defesa por situações minoritárias se tornou cada vez maior nos dias que nós vivemos, é cada pessoa querendo defender um tipo de classe, um tipo de cor, um tipo de sexo. São causas cada vez mais absurdas que são defendidas por grupos, e começa você ver o homem cada vez mais se isolando em tribos, defendendo seus pontos de vista pessoais. Numa geração onde nunca houve tanta facilidade de comunicação, nós temos aí Skype, nós temos Facebook, nós temos Twitter. Eu me lembro, e isso é da época de alguns de vocês aqui, que aqueles desenhinhos dos Jetsons, eles conseguiam se ver falando por telefone na telinha. Eu lembro quando eu era criança, eu via aquele desenho, já pensou que legal? O dia que a gente conseguir falar no telefone e ver a outra pessoa do outro lado. Hoje você faz isso com um iPhone, onde você estiver no mundo,
Através do Skype você, ou do FaceTime, você consegue falar com a pessoa ao vivo. Hoje tem gente nos assistindo no outro canto do mundo, através da internet. Olha a facilidade das ferramentas de comunicação que nós possuímos. Mas parece que com tudo isso, a dificuldade da gente se entender cada vez é maior. E enquanto a igreja, enquanto os cristãos entrarem nessa onda de defesa de ponto de vista pessoal, nós vamos continuar percebendo que falta ainda muito da presença do Espírito Santo. Porque a presença do Espírito Santo, ela acaba com o eu. A presença do Espírito Santo que eu estou falando nessa noite, não é do Espírito Santo quando você recebe, no momento que você entrega a sua vida a Jesus. Nesse momento, você que é cristão que está aqui, você que é cristão e está em casa, você que está assistindo pela internet, você já entregou a sua vida a Jesus, você recebeu o Espírito Santo. E a Bíblia fala que nesse momento, o Espírito Santo te batiza no corpo de Cristo. Esse é o batismo no corpo, você recebe o Espírito Santo e você é introduzido no corpo quando você aceita Jesus. Você recebe Ele. Mas o batismo no Espírito Santo já é algo feito por Jesus, por Cristo, por nós. Jesus, é o Cristo que nos batiza no seu Espírito. Quando nós aceitamos Jesus, quem nos convence, quem nos introduz ao corpo é o Espírito Santo. Agora, quem nos batiza no Espírito é o Cristo, que nos faz transbordar da presença do Espírito que recebemos no dia que aceitamos Jesus. E esse transbordar, e esse revestimento, ele arranca de nós essa intolerância. Ele arranca de nós essa dificuldade de entender o próximo. Ele arranca de nós essa visão que nós somos os únicos a fazer as coisas certas, que não existe ninguém no mundo igual a gente, que é o que falta hoje no corpo de Cristo sobre a face da terra. É muito holofote sobre a vida de pessoas isoladas. Há momentos que eu sinto vergonha de falar que eu sou um apóstolo, porque hoje se fala, chamar como apóstolo tornou título para algumas pessoas. Ministérios concentrados na figura de uma pessoa. Essa tarde eu estava pesquisando sobre o Espírito Santo, estava orando, estava ouvindo, estava me pegando palavras, e eu me entristeci, porque quando você digita Espírito Santo, você vê tanto show gospel em YouTube, em mensagens, em pregações de pessoas trazendo holofote para si. E o que eu aprendo, quanto mais cheio do Espírito Santo eu sou, que mais eu percebo que eu não sou nada. Quanto mais o Espírito Santo me enche e me transborda, mais eu reconheço que eu preciso da sua graça e da sua misericórdia. Quanto mais do Espírito Santo eu recebo, mais eu entendo que, como apóstolo, se eu tenho que ser fundamento, fundamento fica enterrado, não é visto. Eu tenho que ser uma base de lançamento para lançar outras pessoas. Eu não tenho que atrair a glória sobre mim. A figura do apóstolo é essa figura de fundamento. Você sabe que eu mexo com construção. E se tem uma fase de uma obra que é complicado, é a hora da fundação. Porque às vezes você investe milhões em concreto, em escavação, e as pessoas que às vezes compraram os seus apartamentos, os clientes que investiram nisso, não conseguem ver esse investimento, porque está tudo enterrado. Essa é a figura do apóstolo. É aquele que investe no reino, é aquele que investe na vida das pessoas, sem tentar atrair a glória sobre si, mas ficar escondidinho. Mas para isso nós precisamos ser cheios do Espírito Santo, para não sermos tentados a querer dividir a glória de Deus, atrair a glória de Deus sobre as nossas vidas. E nós estamos vivendo esse momento interessante da história, onde pessoas tentam defender pontos de vistas pessoais. E cristianismo não é um ponto de vista a ser defendido,
Porque quando nós defendemos ponto de vista, nós lutamos para impor a nossa opinião. Cristianismo é perder a sua vida para viver a vida de Cristo. Cristianismo não é intransigência. E a descida do Espírito Santo foi um sinal profético disso. União de tribos, raças, línguas, todos conseguindo se entender, para que o reino de Deus, que está acima de cada pessoa, está acima do indivíduo, pudesse se propagar sobre a face da terra. Isso é cristianismo. É a tolerância com quem está do teu lado. É o respeito com a opinião da pessoa que está do teu lado. E às vezes eu vejo no meio cristão uma arrogância de olhar, parece que com uma superioridade, pessoas como se nós fôssemos muito superiores aos outros. Na verdade, quanto mais conhecemos e recebemos de Cristo, mais nós temos que diminuir, mais responsabilidade nos é dada. Agora, quando nós estamos cheios do Espírito Santo, nós não perdemos tempo com essas discussões tolas. Nós estamos aptos a manifestar o reino de Deus através de uma vida de justiça, de gozo, de paz. Não somos juízes, não somos superiores, não somos os melhores. Antes nós morremos para o mundo, morremos para a nossa imagem, para a defesa, morremos para a defesa das nossas opiniões pessoais. Você já sentou numa mesa para conversar, onde, às vezes uma conversa informal com amigos, onde às vezes a sua opinião é a minoria entre os que estão presentes? Se você convive num grupo de pessoas com temperamento e com posições fortes como eu convivo, você vai entender o que eu estou falando. Quando a sua opinião é a minoria, você fica tentando impor a sua opinião e defender o seu ponto de vista. E às vezes a gente traz isso para a nossa vida com unhas e dentes. E eu não vejo isso na vida de Cristo. Ele explicava, ele trazia mensagem. Você quer? Tudo bem se você não quer. Sabe por quê? Porque ele caminhou a vida dele inteira para a morte. Ele viveu a sua vida inteira para o propósito de Deus, em comunhão com o Espírito Santo, mas morto para as suas vontades pessoais. É só quando você morre para si mesmo e permite que o Espírito Santo transborde sobre a tua vida, que você consegue entender o que eu estou falando. Nós estamos vivendo dias onde o Senhor nos disse que nós tínhamos que romper com a nossa imagem. Romper com essa preocupação que a gente carrega com aquilo que as pessoas pensam a nosso respeito, com o que vão falar da gente. Agora eu quero te dizer, se você estiver disposto a romper com isso, você tem que estar transbordando do Espírito Santo, porque corrompendo com a imagem, sem essa convicção e sem esse transbordar do Espírito Santo, isso pode gerar confusão na sua identidade. Porque quando você sofrer críticas, quando você sofrer acusações, quando injustamente falarem mal de você, quando te perseguirem, quando você atravessar problemas na sua empresa, nos seus negócios, quando pessoas falarem da tua vida, e essa presença do Espírito Santo não transbordar em você, você corre o risco de começar a acreditar na opinião das pessoas. Se é um tempo onde Deus está querendo romper de nós a imagem, se prepare. Se prepare para ouvir coisas que você não estava afim de ouvir, para receber críticas que você não estava afim de receber, para ouvir pessoas falando de você, de coisas que vocês não queriam ouvir falar. Mas faz parte de um processo que nós devemos passar por ele, mas transbordando do Espírito Santo, para que quando isso aconteça, nós possamos nos regozijar e perceber que estamos nos tornando mais parecidos com Cristo. Porque quando nós não estamos transbordando, isso nos dá raiva, isso nos traz sede de justiça, não da justiça santa, mas de uma justiça mais parecida com a vingança, que é a defesa da nossa opinião. Eu não sou isso que você está pensando, eu não sou isso que você está falando, eu vou te provar que eu não sou isso, eu vou te provar que não é assim.
O cristão não tem que provar nada. Ele tem que viver o reino. E a vida do reino é a morte de si mesmo. E isso a gente entende quando a gente está cheio do Espírito. Quando a gente transborda do Espírito. Nessa noite o que eu quero te... O que o Espírito Santo quer fazer, meu amado, é te dar esse revestimento de poder. É fazer com que você saia daqui transbordando da presença dEle. Você sabe que hoje à tarde, quando eu estava falando com Ele, ouvindo a voz dEle, eu comecei a falar o que seria da minha vida sem Ele. Eu não conseguiria ter suportado 10% das coisas que eu já passei na minha vida sem a presença dEle. Ele é o meu consolador. E realmente é Ele que me consola. Quando eu ouço muitas coisas, e às vezes eu ouço muitas coisas, é Ele que fala para mim realmente quem eu sou para Ele. Porque às vezes a gente é alvo do juízo e do julgamento das pessoas. E às vezes isso nos entristece. Mas daí você tem a doce voz do Espírito Santo, que te fala: eu te amo. Continua na minha presença. Continua fazendo a minha vontade. Aleluia. Sabe, o Espírito Santo, Ele pode vir nessa noite, e nessa noite a liberdade para Ele fazer o que Ele quiser. Ele pode vir como um vento impetuoso. Ele pode vir de uma forma que você não aguente ficar no seu lugar e começa a chorar da presença dEle. Ou Ele pode vir como uma brisa suave, mas o Espírito Santo é uma presença que é inexplicável, é inigualável, é incomparável. Eu estava explicando essa semana para o pessoal da célula lá na minha casa, de uma maneira bem simples, o que é o batismo no Espírito Santo. É como você, no momento em que você entregasse a sua vida a Jesus, você recebesse o derramar de um líquido, ou mais precisamente de um leite dentro de você, dentro do vaso ou dentro da jarra que é a tua vida. E o batismo no Espírito Santo é quando o fogo aquece essa jarra e esse leite ferve e transborda. Nessa noite, o que o Senhor quer fazer sobre a tua vida é colocar fogo numa vida que muitas vezes, como cristão, já está fria, já está apática, uma vida inconstante, uma vida que oscila, uma vida que muitas vezes tem vontade de recuar, uma vida presa às dificuldades do momento, as circunstâncias estão falando a você quem você é. Quantos de vocês, quantos de nós já nos sentimos fracassados, frustrados pelas situações que as circunstâncias à nossa volta dizem a nosso respeito? O batismo no Espírito Santo é um revestimento de poder que te faz sair dessa situação e se ver além dos problemas e das dificuldades momentâneas. Você não é o fruto de uma circunstância. Você tem um propósito sobre a sua vida que é eterno. A sua vida não se encerra amanhã, os seus problemas podem ter durado até hoje, mas o Espírito Santo te dá a capacidade de ver sobre os problemas. O Espírito Santo é que testifica no nosso espírito do pecado, da justiça e do juízo. É Ele que consegue gerar na tua vida uma vida, produzir na tua vida santidade. E se você me perguntar o que eu preciso, apóstolo, para nessa noite receber o batismo no Espírito Santo, você precisa, acima de tudo, querer. Você sabe a grande diferença que havia entre Saul e Davi? Saul foi um rei que vivia no meio de um povo que adorava a Deus. Saul conhecia a Deus, e Saul era alguém que pretendia andar com Deus. Quantos aqui pretendem andar com Deus? Levante suas mãos. Saul pretendia andar com Deus, mas ele não passou da sua pretensão. Davi foi alguém que andava com Deus. Davi foi alguém que queria a presença de Deus. Pode ser que nesse dia de hoje, ou pode ser que desde a semana passada, quando anunciaram a você que teríamos um culto de batismo no Espírito Santo, você tenha falado assim: ah, eu acho que eu quero isso para a minha vida. Uma coisa é você achar que quer, outra coisa é você ter disposição de se lançar e falar: eu vou receber isso, eu quero isso.
Nessa tarde, eu falei, Senhor, o que eu preciso para ouvir Tua voz? Na verdade, eu estava desde manhã ouvindo a palavra, eu quero que o Senhor me fale precisamente. Ele falou, nada, fala de mim. E hoje à tarde, eu podia ter feito tantas coisas. Estava com meus filhos, meu sobrinho lá em casa, todo mundo brincando. Teve jogo do São Paulo, eu falei, vou parar para assistir. Eu falei, não, eu vou entrar no meu quarto, vou ficar passando tempo com o Espírito Santo. E para muitos de vocês que estão aqui, foi avisado que hoje seria uma noite de batismo no Espírito Santo. E eu sei que tem muita gente que falou assim, ah, eu quero ser batizado. Mas quantos realmente gastaram um tempo buscando e falando, Senhor, eu estou desesperado pela Tua presença. Eu tenho sede da Tua presença. Davi foi o quem escreveu o Salmo, escreveu no deserto, que a minha alma anseia por Ti. Minha alma tem sede de Ti como a corça anseia pelas águas. Meu amado, se você já teve sede na sua vida, você sabe o que Davi quis expressar quando ele disse desse desespero que ele tinha pela presença de Deus. Eu contei a vocês que a semana passada a gente fez a loucura de sair para pedalar a 2 horas da tarde, que no horário de verão é equivalente a 1 hora da tarde. Um sol de rachar o coco. Parecia que o fogo subia do asfalto. Um calor insuportável. E eu fiz um montão de coisa errada naquele dia. Saí em jejum de casa, estava num propósito com Deus em jejum. Não era momento de eu sair para pedalar. Já tinha corrido de manhã, já estava cansado e fui pedalar. Mas me deu um... eu comecei a ver tudo branco. Eu achei que eu ia ser arrebatado naquela hora. Mas já que eu percebi que aquele arrebatamento não era da presença de Deus, era da loucura que eu estava fazendo, da insanidade que eu fiz, eu me deitei na beira da estrada e eu estava desesperado por água. E eu falava para ela, onde será que tem um riacho, um córrego, alguma coisa aqui perto, minha cabeça parecia que estava queimando. Só que eu não tinha força para ir até o lugar mais perto. Eu falei assim, vamos fazer o seguinte, vamos voltar e a gente tenta parar no primeiro lugar que tiver. E eu consegui chegar num lugar junto com ele. E eu falei, pergunta lá para a mulher se a gente pode, que a gente estava sem dinheiro, se a gente pode entrar e pelo menos molhar a cabeça. E ele entrou para perguntar. Quando ele entrou para perguntar, eu já estava lá dentro. Eu falei, não vou nem esperar, a mulher não vai negar isso para mim. Eu entrei, já estava colocando água na minha cabeça, parecia que isso era fumaça, assim. De tanto calor que eu estava sentindo, um desespero por água. Então só quando você tem um desespero por água, você consegue entender o que Davi estava expressando nesse salmo. Quando fala, minha alma tem sede de Ti, você precisa ter essa sede, esse desespero pela presença de Deus, pelo batismo no Espírito Santo, isso tem que ser realidade na sua vida. O batismo no Espírito Santo é fundamental na tua vida como cristão. Você precisa desse transbordar, você precisa ser cheio, mas você precisa estar desesperado pela presença dEle. Você precisa querer isso. A outra coisa que você precisa é caminhar em santidade. Daí você fala assim, apóstolo, mas eu tenho tantos erros. E daí eu te respondo, eu também tenho muitos erros, porque santidade não quer dizer perfeição. Santidade significa você estar separado, a sua vida é separada, sua vida é separada do mundo, sua vida é separada do pecado, ainda que você erre, você se arrepende e prossegue, mas você precisa buscar a santidade sobre a tua vida. Não adianta querer o batismo no Espírito Santo vivendo na prática do pecado. Não tem jeito dentro de você misturar a presença sublime, a presença doce, a presença maravilhosa do Espírito, e esse tipo de pensamento, esse tipo de pecado, esse tipo de podridão de vida que às vezes a gente insiste em continuar tendo. Então nessa noite, enquanto eu estou aqui te falando isso, enquanto o Espírito Santo está trabalhando no teu coração, se arrependa no teu lugar. Você não precisa de um curso de arrependimento, você não precisa de 30 dias de jejum, você não precisa de 1 ano de curso para batismo no Espírito Santo. Se você quiser e tiver disposição para se arrepender dos seus pecados, você vai ser batizado é nessa noite.
O Espírito Santo deseja ter comunhão contigo, Ele deseja transbordar sobre a tua vida. Abra sua Bíblia em Atos. Atos 1. Atos 1, versículos do 4 ao 8. Estando com eles, ordenou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, a qual disse: de mim ouvistes, porque na verdade João batizou em água, mas vós sereis batizados no Espírito Santo, dentro de poucos dias. Aqueles, pois, que se haviam reunido, perguntavam-lhe, dizendo: Senhor, é nosso tempo que restaurarás o reino a Israel? Respondeu-lhes: a vós não vos compete saber os tempos ou as épocas que o Pai reservou à sua própria autoridade, mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Atos capítulo 2. Ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um ruído como de um vento impetuoso e encheu toda a casa onde estavam sentados. Lhes apareceram umas línguas como que de fogo que se distribuíam e sobre cada um deles pousou uma. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito lhes concedia que falassem. O Espírito Santo, quando Ele é derramado sobre a tua vida, a evidência do derramamento do Espírito são os dons, são as línguas. Isso é a evidência externa daquilo que acontece no teu interior. Então, nessa noite, quando começarmos a orar por você, e você começar a sentir no teu espírito o desejo de falar uma língua diferente, algo que vier na tua mente, fale. Se você estiver cheio da presença de Deus, se você estiver chorando da presença de Deus, você sentir o Espírito transbordando na tua vida e sentir vontade de falar, fale. Esse é o selo, esse é o sinal, esse é a evidência externa do batismo. Amém? E o batismo no Espírito Santo, ele vem para distribuir sobre a igreja os dons. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em 1 Coríntios 12. Acerca dos dons espirituais, não quero, irmãos, que sejais ignorantes. Vós bem sabeis que ereis gentios, levados aos ídolos mudos, conforme ereis guiados. Portanto, vos quero fazer compreender que ninguém que fala pelo Espírito de Deus diz: Jesus é anátema. E ninguém pode dizer que Jesus é o Senhor, senão pelo Espírito Santo. Ora, há diversidade de dons, mas o Espírito é o mesmo. Há diversidade de ministérios, mas o Senhor é o mesmo. E há diversidade de operações, mas é o mesmo Deus que opera tudo em todos. Mas a manifestação do Espírito é dada a cada um para o que for útil. Porque a um pelo Espírito é dada a palavra de sabedoria, a outro pelo mesmo Espírito a palavra da ciência, e a outro pelo mesmo Espírito a fé, e a outro pelo mesmo Espírito os dons de curar, e a outro a operação de maravilhas, a outro a profecia, e a outro o dom de discernir os espíritos, e a outro a variedade de línguas, e a outro a interpretação das línguas, mas um só é o mesmo Espírito que opera todas estas coisas, repartindo particularmente a cada um como quer. Amém? Nessa noite, eu creio que muitos de vocês que ainda não são batizados no Espírito Santo, serão batizados nessa noite. E eu creio que é um tempo onde nós estamos falando debaixo de uma palavra profética da presença permanente de Deus no nosso meio. A presença permanente de Deus no nosso meio tem que se manifestar através de sinais e maravilhas. A célula na tua casa nunca mais vai ser a mesma.
A tua maneira de falar de Deus nunca mais vai ser a mesma. As pessoas, quando pararem para conversar com você, serão impactadas pela presença do Espírito Santo que vai estar transbordando na tua vida. Você nunca mais vai ver uma pessoa doente e vai ficar no seu lugar quieto sem o desejo de orar por essa pessoa e ver ela ser curada. Porque o Espírito Santo vai te dar os dons e Ele derrama os dons para que seja útil ao ministério. Eu estava falando isso e eu sei o que eu estou falando e eu sei o que Deus quer fazer. Eu estava falando sobre isso na minha casa na terça-feira na célula. E tinha uma pessoa conosco que estava sofrendo de muita dor na coluna. Já havia operado a sua coluna e já estava há vários anos com muitas dores. E preocupada que ela necessitaria de uma nova cirurgia. Tem uma filha pequena, já não conseguia pegar a filha no colo há muito tempo, não conseguia se abaixar. E quando acabou a célula, normalmente eu oro por alguns pedidos de uma forma bastante genérica e superficial, respeitando as pessoas que estão indo às vezes pela primeira vez, não entrando no mérito das suas crenças, e procuramos ter um certo protocolo de respeito com as pessoas que chegam na célula pela primeira vez. Mas quando eu vi a situação daquela jovem, eu falei para ela: olha, eu vou orar, como eu sempre oro para encerrar a célula, mas se você quiser, depois que encerrar, eu oro pessoalmente, individualmente sobre a tua vida, porque eu creio que Deus pode te curar, e eu quero impor minhas mãos sobre você. Ela falou assim: tá bom. E o pessoal foi saindo e ela ficou. E eu peguei o azeite, chamei a Leila para me ajudar, e a gente começou a orar por ela, profetizando e declarando cura sobre a vida dela. Quando eu acabei de orar, a menina estava chorando, e ela não sabia como fazer, se ela ria, se ela chorava, se ela pulava. Ela falou assim: eu não estou sentindo mais nada, eu abaixo, eu levanto, eu estou fazendo coisas que eu não conseguia fazer. Ela foi completamente curada. Amém? Agora, isso não é algo que está reservado à minha vida, por ser um ministro. Isso é algo que o Espírito Santo distribui sobre a igreja, sobre o corpo, sobre todos aqueles que querem e sobre aqueles que recebem o batismo no Espírito Santo. Hoje também aconteceu uma coisa interessante. A gente saiu para almoçar e uma pessoa que conhece já a Leila há algum tempo estava incomodada, e a gente percebia que ela queria perguntar para a Leila o que tinha acontecido com o cabelo da Leila. E não sabia como se aproximar. Falou: nossa, você cortou seu cabelo curtinho, ficou tão bonitinha. E querendo de alguma forma entender o que tinha acontecido. Ah, foi por alguma coisa? Tá legal, não sei o quê. Daí a Leila já rasgou. Senão, eu cortei por um propósito. Eu fiz um propósito com Deus de entregar algo que me custasse muito, de romper com a minha imagem. E a mulher parou: o quê? Mas eu sei que isso impacta a vida das pessoas. Repita comigo: a minha vida precisa impactar a vida daqueles que estão ao meu lado. O que o Espírito Santo quer produzir em você nessa noite é te transformar num agente de mudança nessa sociedade. As pessoas têm que olhar para a tua vida e ver diferença. As pessoas têm que olhar para a tua vida e ver resposta. As pessoas têm que olhar para a tua vida e ver a presença de Deus em você. O batismo no Espírito Santo te traz esse revestimento, te traz essa autoridade. Eu vou te falar uma coisa: quem me conheceu antes de ser batizado no Espírito Santo, quem me conheceu antes de ser revestido desse poder, aqueles que são meus amigos há mais tempo, tem alguns aqui, ou os meus familiares, sabem o nível de timidez que eu sempre tive na minha vida. Seria praticamente impossível para mim falar em público, em sala de aula, quando a professora chamava o meu nome na chamada, eu ficava inteirinho vermelho. Sempre tive dificuldade de falar. E todas as vezes que eu subo num púlpito para ministrar, sempre é um momento para mim de muita responsabilidade. Porque quem me capacita é o Espírito Santo. Eu sou totalmente dependente dele.
Tem cultos que eu nem me lembro do que eu falei, de tanta presença que me envolve, e eu só falo aquilo que Ele me pede para falar. Eu não sou um teólogo, eu sou alguém encaminhado e conduzido pelo Espírito Santo de Deus. As palavras e aquilo que eu sei é tudo revelação daquilo que Ele fala comigo. Eu não sou um acadêmico, eu não sou formado em cadeiras de universidade teológicas. O meu conhecimento é com Ele, aquele que me amou, aquele que me chamou desde a minha infância, aquele que um dia me separou e me disse: eu te quero, pregando a minha palavra, aquele de quem eu me envergonhei durante o período de infância e de adolescência, aquele que me sustentou nos dias das maiores dificuldades da minha vida, aquele que me consola, aquele que quando eu me sinto só fala comigo de um jeito que ninguém pode falar, aquele que sonda e conhece o meu interior, aquele que me envolve, aquele que me reveste, aquele que dá sentido à minha vida. É esse que é o Espírito Santo de Deus que quer te tomar nessa noite. A minha vida não tem o menor sentido se não for para viver para Ele. E quando eu olho para o meu futuro, eu tenho um desespero de saber o que Ele quer de mim, para que eu possa me lançar. Porque eu não consigo ficar caminhando com Ele como quem vai tentar entrar na piscina, mas fica pondo o pé e fala assim: ai, a água está fria. Não! Desde que eu o conheci, eu sempre me lancei, eu sempre mergulhei, eu sempre me joguei, eu sempre permiti que Ele conduzisse o destino da minha vida. Eu estava estudando, eu estou estudando um livro sobre a história do cristianismo. E é triste você ver, depois do que aconteceu em Pentecostes, o derramar que foi, 3 mil pessoas, ouvindo aquele Pedro, que era um cara inculto, um pescador que não falava direito, que até pouco tempo estava negando a Jesus, e de repente ele, cheio de poder, começa a falar com uma autoridade que ninguém entendia. E aqueles homens acabaram transformando a história, fazendo o Evangelho se propagar de uma forma como ninguém viu. E por um período, depois, a igreja começa a se afastar do Espírito Santo. A igreja começa a passar por um momento histórico de frieza, de apostasia, na Idade Média, até o ponto de chegar a ser uma igreja que caminhava através de cruzadas, matando pessoas para impor a fé. Estavam completamente distantes do que era a vontade do Espírito, não conseguiam mais ouvir sua voz. E sabe qual é o problema e qual o risco que eu e você corremos na nossa vida? É de nos afastarmos dele e ficarmos somente com a teoria daquilo que é o Evangelho. Se você sentar para conversar com qualquer cristão que se desviou e se afastou da presença de Deus, você sabe do que eu estou falando. Quando você se afasta do Espírito Santo, você conhece toda a teoria, você tem resposta para tudo, você acha que não funciona. Porque um evangelho sem a presença do Espírito Santo é um evangelho que quer trazer somente a solução para as nossas situações. Você busca daí somente resposta para os teus questionamentos, resposta para os teus problemas. É o namorado que não tem, é a namorada que ainda não chegou, é a situação financeira que não foi restaurada, é o marido que não se converteu, é o filho que é problemático, e passa a vida inteira procurando respostas. Mas o Evangelho cheio do Espírito Santo não é resposta pessoal. O Evangelho cheio do Espírito Santo, ao invés de você buscar a resposta, você se torna a resposta de Deus para o mundo. É completamente diferente. Ao invés de você viver olhando para si mesmo, você fala: Senhor, como eu posso ser resposta para a necessidade dessa pessoa? Como eu posso contribuir naquilo que o Senhor deseja fazer sobre a face da terra? Nessa noite, o Espírito Santo está nesse lugar de uma forma poderosa. E Ele quer te envolver.
Ele quer transbordar sobre a tua vida, Ele quer se derramar sobre a tua vida, Ele quer te encher, Ele quer nessa noite sair, fazer com que você saia daqui olhando os seus problemas de cima, vendo que nada pode se comparar a essa presença dEle. Aleluia, aleluia. Feche os teus olhos, põe a mão sobre o teu coração, você que está em casa, faça o mesmo. Fala assim: Espírito Santo. Ah, mas com essa convicção, ele nem eu estou te ouvindo falar. Fala assim: Espírito Santo. Eu tenho desejo. Eu tenho desespero. Eu anseio pela tua presença na minha vida. Eu quero transbordar a tua presença. Eu quero nessa noite ser batizado. Te receber de uma forma abundante e poderosa, em nome de Jesus. Antes de orar com vocês, eu quero orar por quem está em casa, mas eu queria te convidar a se colocar de pé, pedir para o Alan aqui me ajudar. Eu queria primeiramente, vamos fazer o seguinte: quantos aqui nessa noite não são batizados no Espírito Santo, levante sua mão. Quantos não são batizados e querem ser batizados? Levante sua mão, porque não adianta você não ser batizado e falar: não, eu não quero isso para mim. Permaneça com a sua mão levantada. Amém. Eu queria que aqueles que estão com as mãos levantadas, que querem o batismo no Espírito Santo, saiam do seu lugar e se coloquem aqui à minha esquerda. Primeiramente, eu queria que os ministros se colocassem aqui à minha direita. Eu vou orar para as pessoas de casa para poder liberar, e daí a gente vai continuar aqui. Infelizmente, você não pode estar presente. Eu não sei o que Deus vai fazer aqui nessa noite, mas eu quero que você receba em casa, onde você está. Feche os seus olhos onde você está agora. Na sua casa, no seu quarto, na sua sala, não sei onde você está assistindo isso, se é aqui em Taubaté, se é em outra nação. Eu não sei se você está enfermo nessa hora, mas eu quero orar para que o Espírito Santo de Deus possa trazer cura sobre a tua vida. Senhor, em nome de Jesus, eu quero nessa hora interceder pelas pessoas que estão nos vendo através da internet. E quero declarar sobre a tua vida: recebe agora o toque do Espírito Santo de Deus, recebe agora a cura no teu corpo, recebe o batismo agora, que o Espírito Santo de Deus possa vir derramar sobre a tua vida como um selo. Xeri andarabastu que andarabaxeri andarabas. Eu declaro que você, onde você estiver, seja batizado agora no Espírito Santo de Deus, recebe cura, recebe restauração, recebe consolação, recebe agora em nome de Jesus. Nós, como igreja, oramos pela tua vida, te abençoamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém. Deus te abençoe. Foi um prazer ter você aqui conosco, e agora tocamos o barco aqui em frente. Amém.